Como é que é, pessoal? Sejam muito bem-vindos e sejam bem-vindos finalmente à SugaFest do 5º aniversário francês. Já vocês sabem dos vídeos que eu tenho estado a meter de toda a informação disponível para a SugaFest. Tenho 469 gemas. São 11 multis, contando com a multi de graça. E vamos ver o que é que calha. Não é das que eu estou à procura. Shanks Crew, obviamente. Arwen Crew não me importava, mas Arwen Crew não vou fazer as pulls nesta banner, vou fazer nesta aqui. Nesta vou fazer a de graça e gostava muito do WoW que saiu agora na última SugaFest. E ou bem das novas, é o que eu estou à procura, mais por aí. Eu não tenho assim tantas, ou melhor, tenho mais do que me faltam, mas faltam muitas. Bem, vamos às pulls. Como é norma para mim, não olho para as pulls, portanto não vou saber quantos raids é que foram, não vou saber o que é que me calhou, portanto vocês vão ver, eu não. Portanto vou baixar o telefone, não vou ver. E eu, por acaso, estava a ver a stream do Toadski e ainda não tinha começado, estava à espera de começar, mas bem, vamos ver. Vocês estão a ver, eu não. Esta é a free multi, portanto. Oh! Nova unit logo, nova unit. Este é o novo Django e o Kuro. Nova unit na segundo poster. Portanto, como estava a dizer, este é a multi de graça. Portanto, a percentagem das wedges não é igual à dos outros multis. Este é novo, acho. Não. Uau. Zero heads a princípio. Zero heads no free. Secret heads. Ah. Isto é o Dex? É o Dex. Já tem. Ok, um heads. Nova unit, já temos o Jungle e o Kuro. Mas fora isso, foi má. Bem, vamos ao que interessa. Parte 1. Mal posso esperar para ver aquela multi com os 11 heads. Bem. Vamos lá ver. Portanto, eu vou fazer 10 multis. Já não sei quantos redes garantidos é que isso é. Não fiz as contas, mas são muitos. E acho que já está. Ok. Está 3 vezes a chance de calhar uma lenda. Portanto. Mas conhecendo a Bandai, isso não quer dizer nada. Outra vez o Jungle Kuro. Primeira lenda. Extended! Primeira lenda! Oh fuck! Meu Deus, ia partindo os fones! Ai! Eu não acredito nisto, mano! Ai! Mano, não acredito! Não acredito! Primeira red da banner mesmo, sem contar com a free. Shanks. Eu não sei o que é, não sei. O que é que eu quero agora? Não sei. LoL e Subamask são bons. Eu estou completamente. Ok. Nova também, não tenho. Nova. Naomi Robin, não tenho. Ok. Portanto, até agora, duas vendas novas enquanto X-Crew, não acredito. Isto nunca me tinha acontecido. É a primeira vez que eu saco a multi, ou melhor, a lenda da SugaFest. É a primeira vez, nunca me tinha acontecido. Acho que já está. Ok. Ah. Ok, também não tenho. É novo. Ok. Outro red. Subamask, meu!
Também não tem, era um dos que queria. Ai! Ai, o que é isto, mano? Outro red, ok? Quatro reds. Não tenho também. Ai, meu Deus! Outro red, terceiro red. Já tenho, ok. Não tenho, ok. Muito bom. Por acaso, o único que tinha, acho que este é da segunda batch dos German 66. E não tenho a segunda batch, só tinha o Niji, acho eu. Outro red, quarto red. Ok, este. Pronto, tenho, né? É bem antigo. Quarto red, portanto. Aliás, deixa-me ter aqui o notepad para ter. Portanto, tivemos um red no primeiro. Tivemos um red no primeiro. Tivemos dois reds na primeira multi da Banner, portanto, três. Agora tivemos quatro, cinco. Cinco, temos oito reds no total, ok. Já contando com este aqui. Meu, o quê? Ok, agora já tenho também. Deixa-me só meter aqui. Isto mais pequeno. Consegui ver a web. Ok, 8. Tô parvo ainda. Tô parvo. Tô parvo. Ok, portanto, o último red desta multi vai ser lenda garantida deste último ano. Portanto, desde junho, há 12 meses atrás. Que é a partir do Lucy. Calhou um red que eu acho que pareceu-me um red pela luz. Ok, já está. Também é novo. Don Krieg e o Jin, nova unit também desta. Portanto, já temos os dois recruits. Muito fixe. Ok, nono red. Ok, já tem, é duplo. Nono red. Outro red, décimo. Também já tenho. Sabe. Outra vez. Bem, estou a sair montes delas. Lafitte, Dellinger, Crocodile também já tenho. Ok, não tinha este, sabe? É da última batch. É do batch do V3 Law. Ok, portanto, 11. Eu não sei o que é que está a passar, juro que não sei. Puto, o quê, mano? Já tenho tudo o que queria, mano. Já tenho tudo o que queria. Ai, o quê, mano? Não sei, mano, não sei. Não sei, mano. Soba Mask, Shanks Crew, V3 Law, Nami Robin. Acho esses foram os únicos novos. Únicos. Como se fosse pouco. Não sei o que está a passar, meu. Não sei o que está a passar. Ainda estou parvo com o primeiro multi seu Shanks. Ainda estou parvo. Ok. Outra vez Daruma, estou farto de ver tua cara, meu. Não sei se tenho o Aladdin. Não, não tenho, ok. Ainda há alguns recrutos que eu não tenho, porque pronto, eu não faço. Ok, Aladdin back to back. Novo Reds? Oh, ok. 12 Reds. É antigo, mas não tenho. É antigo, mas não tenho. E tem a Super Evolution, portanto. Novo outra vez. Portanto, deixa-me só meter aqui 5 novos. 5 novos, ok. Já tenho. Já tenho. Ok, isto é um red normal. Ok, já tenho. 13 reds. Ah, sério. Eu tenho aqui um monte de coisas que ainda não usei. Ok, vou fazer aqui um corte. Vou usar estas cópias do Ace que tenho aqui para farmar também e do Win-Win. E depois já voltamos. Ok, malta, voltamos. Já libertei algum espaço. Provavelmente vou ter que vender units para o bazar depois, os recruits. E estava aqui a pensar.
Não sei se consigo, que eu não fiz as contas, mas esta próxima multi vai ser a multi com todos os Reds. E depois, se calhar, como já tenho o Shanks, se calhar vou para do Arwong para tentar ter o Arwong. E se calhar consigo fazer 5 multis. Não fiz as contas, não sei se é possível. Vamos ver. Porque se nos calhar o Arwong também... Não sei. Bem, vamos para a multi que é tudo red. Esta vou ver, porque é a primeira vez e provavelmente vai ser uma das únicas que eu vou ver. E também não há surpresas por isso. Tudo red. É engraçado, foi. Portanto, esta vai ser 11 redes. 11 redes, dá para 24 redes. Ok, primeiro. Ok, já tenho a dupe. Segundo. Estou confuso. Há dois Aokijis Quick? Olha, estou confuso. Pensava que tinha sido este ou o outro foi o Six Star. Não pode ter sido. Olha, estou confuso. Ah não, é o primeiro Aokiji, é aquele bem antigo. Yeah. Ok, era este que eu pensava que tinha, este é o mais fixe. Stampede Luffy, também não tinha. Novo, ok. 6 novos, muito fixe. Também não tinha. Outra vez, fogo. Calma, amigo. Jinbei também já tinha. Breathe Wall outra vez. Ok, duas vezes, só para ter certeza. Gear 4 Luffy, não tenho, mas não o queria puxar porque ia ter o de graça do coisa. Mas é fixe, porque este eu vou evoluir para Gear 4 V2, o máximo mesmo, depois a Super Evolution, e o outro vou manter para ter o Quick, porque é bom, porque é, dá ataque a toda a crew, portanto vou ter dois, portanto não é assim tão mal. Ok, portanto 9, 7. Ok. Big Mom outra vez. Eu nem sei o que é que era. Luffy Zoro. Capone, também não tinha. Luffy Zoro, acho que é aquilo que eu queria mais agora. Já tenho. Ok. Soba a máscara outra vez. Só para ter certeza. Ok. Portanto, deixem-me fazer contas muito rapidamente. Eu tenho quase certeza que... Este aqui, espera, e se eu fizer... Não vale a pena, ok. Deixa-me ver aqui. Ok, é a mesma coisa. Portanto, deixa-me fazer as contas. Tenho 230 gemas. 1, 2, 3, 4, 5. Consigo fazer, ok. Vamos fazer 5 na Duarawong agora. E vamos ter outra multi com tudo vermelho. Com tudo red. Nice. E a ver se nos calha aqui o Arwong. Porque, pronto, não estava à espera de me calhar o Shanks logo no primeiro red da Sugofest, né? Mas pronto, vamos ver. Portanto, vou ter aqui 25 novos. A não ser que tenhamos alguma no meio. Portanto, Arwong Crew vai ser a lenda que eu quero mais neste momento. Eu não tenho bem a certeza das vendas que saíram, mas acho que não quero assim nenhuma. Uau. Não houve redes nesta? Uau. Estranho, ok. Suba Mask outra vez, meu. Terceiro Suba Mask. Ok, ainda vamos ficar com 9 gemas, mais as gemas todas que temos para apanhar depois com os eventos. Para farmar, vai ser fixe. Se for preciso, compro mais um bocado também, não é por aí. Ok, 26 lendas novas pelo menos. Ainda não acredito, tenho o Shanks Crew, meu. Primeiro. Ok, vamos ver. Ok, outro red, 27. Putz, já chega, meu. Já percebi. Quarto Soba Mask. Ai, aquela unit é velha como caraças. Isto é novo. Uau, não tinha este Burgess. Outro red. Portanto, 28. Boan Cock. Acho que não tenho.
Acho que não tenho. Mas não tenho a certeza. Acho que não tenho. Ok. Calhou-me há bocado, portanto, é dupe. Ok, este red vai ser do último ano, portanto, há 12 meses para trás. Do Uzi para a frente, basicamente. Ok, 29 lendas pelo menos. Se não descalhar mais nenhuma agora. Acho que já está. Já tenho, já tenho, já tenho, já tenho. Esta a Banner do Arwong é muito pior que a do Shanks. Ok? Luffy também da Suga Fest anterior do WoW. Fixe. Outro red. Ok. 30 reds. Zephyr também não tem. Não é muito útil, mas é novo. Também não o tenho. Ok. Nova. É nova. Missa Kumurosaki. Nove novos. Kumurosaki. É nova, sim senhor, e pronto, lá está. Deixa-me só vender assim. Não é isto. Deixa-me só vender assim coisas no bazar que eu não vou precisar de certeza. Está bem, Ruby. Está bem. Demora tanto tempo isto. Ok, get date. Deixa-me ver aqui rare recruits que eu não vou precisar. Este. Este aqui eu não vou precisar de certeza. Ok. Tenho mais duas multis. Portanto, preciso de libertar mais dois espaços, pelo menos. Vou libertar já isto. Destes novos. Ok. Não há aqui nada que eu precise. Não. Ok. Deve ser suficiente para as últimas duas multis. Até agora, fantástico, meu, fantástico. Ainda temos a multi toda de só redes. Para lá, penúltima multi. Portanto, 31 novos, pelo menos. Uau, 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 já está. Esta banner é muito pior que a do Shanks. Comparando com os reds, muito pior. Ok, estou sábio evoluído. Nice. Muito pior, muito pior. Judge, já tenho, obviamente. Ok, última multi do vídeo e vai ser tudo red novamente. Vamos acabar em grande. Lendas que eu quero aqui, Luffy Zoro. Arwong Crew. E não, por acaso não sei assim lendas que eu queira. Não sei, olha, é o que for. Bem, já vou ver. Segundo Shanks Crew, malta, desculpem. Desculpem, malta. A sério. Desculpem. Desculpem, malta. Se vocês não o puxarem, outro wall. Desculpem, malta. A sério. Outro Gear 4. Três lendas back-to-back. Muito boas. Bullet. Sanji. Só Quick Whitebeard, né? Já tenho. Até agora nada novo. Sabe Koala, minha lenda favorita. Katakuri outra vez. Brook evoluído, acho eu. Ou não? Não. Ace. Ok, não tenho o Ace. Não tenho o Ace. 10 novos. Malta, último red do vídeo. Não sei o que dizer. Não sei o que dizer. É o quinto sob a mask, pronto. Vamos ignorar o facto de ser o quinto. Não sei o que dizer, não sei o que dizer. Dois Shanks Crew.
42 lendas. Foi o que tivemos. 42 lendas. É qualquer coisa de extraordinário. Vou passar assim muito devagar para vocês verem outra vez o que tivemos e o que não tivemos. Tivemos 10 lendas novas. Não contando com os duplos daquelas que não tínhamos, por exemplo, os dois Shanks Cruz, só estou a contar um. E aí, os mesmos, o mesmo para o Subamask, para o Gear 4, etc. Mas foi uma Sugar Fest fantástica, malta. Fantástica. Aliás, são 11 novos, porque eu acho que a boba não tem. Fantástica, malta. Fantástica. Bem, agora vou passar o resto do dia a meter tudo no máximo e etc. Espero muito que vocês tenham gostado. Ainda estou parvo com o facto de ter puxado dois Shanks Crew. Espero mesmo que tenham gostado. Deixem aquele like para a Sugar Fest espalhar pelo YouTube e chegar a mais gente. Subscrevam-se se ainda não tenham subscrito ao canal, se gostarem do conteúdo. Como vocês podem ver, vai haver muito conteúdo com muitas lendas no canal daqui para a frente. E é isso. Espero mesmo que vocês tenham tido sorte. Se ainda não puxaram, boa sorte. Se já puxaram, espero que tenham calhado aquilo que vocês queiram. E eu vejo-vos no próximo vídeo.